E aí, galera, beleza? Nando Tabajara na parada com mais vídeo detonado do Gangsta Vegas, não, porra, do jogo do Mortal Kombat Blackout. Vamos lá então, mais uma missãozinha. Tomara que consiga passar agora, porque tem uma parte aqui das operações especiais que é muito difícil. Quem tá gostando do vídeo, galera, deixa aquele like gostoso, né? Já deixa aquele like. É, se inscreva no canal pra quem é novo. E é isso aí. Obrigadão. Na descrição tem o link do Akuma Animes para quem quiser assistir. Anime de graça aí no. Aí, galera, quem gosta de animes. Isso aí. Aqui temos que escanear a porra do alvo aqui, ó. Um desses aqui é o alvo verdadeiro pra gente matar. Porra, mano. Essa merda aqui vai sozinho, aperta o botão aqui vai sozinho, cara. Você tá dando de errado aqui, caralho. Parece que tá meio lento aqui essas merdas, velho. Eu mal encostei na tela aqui. Parece que o cara morto ali. Tá, cadê os ovos aqui pra escanear? Desce o Alvitão. Matei. Bora rapidão aí. Eu tento mexer minha boneca aqui. Não vai, vai. Direita a câmera. Tentar arrumar a porra aqui, velho. Deu melhor pra vocês assistirem, né? Eu aqui. Tá arrumando festa, configuração aqui, peraí. Configurações aqui do jogo. Não quero propaganda, caralho. Essa é a porra do FPS, deve estar ruim, acho. Só pode. Deu. Também é uma merda, sensibilidade da mira. Essa porra aqui também. É tudo 100% aqui. Volta aqui de graça. Deu. Vamos ver se agora essa merda vai ou não vai. Porque eu aperto o botão pra ir pro boneco se mexer a mira tá trancada, velho. Demora pra caralho, velho. Parece que dá meio trancado. Eu aperto pra mexer a mira, não vai direito. Porque essa fase aqui eu tenho que virar os inimigos, mas é difícil pra caralho. Lembrei de manter a gama que eu só jogo, é, mas os bugs aqui é muito. Deixa a gente muito puto. Porra, agora tá rápido pra caralho, velho. Porra, tá rápido pra caralho agora. Botei FPS 100%, acho. Cara, quase que eu matei o refém. Eita, velho. Aê, porra, consegui depois de 50, uma semana. Porra, até que enfim, velho. Depois de uma semana, caralho. Porra, tive que arrumar a porra do FPS, velho.
A mira tá certa, porque botei 100%. Tava em 30, que a mira tava trancando, eu apertava pro lado, ela demorava muito. De quando eu ia pro alvo, o alvo morria. No caso, o refém morria até. Agora o refém não morre mais. Só que o FPS tá muito rápido. Vou botar em 30 mesmo. Vamos aqui com a operação nova. Pra configurar aqui. Oh, o anúncio do desgraçado. Eu não quero a porra de anúncio, caralho. Quando estiver jogando, não. Só com força on e off. Que dá essas medalhas de águia pra comprar, eu comprar as paradinhas. Olha o defeito. Deixar FPS em 30, né? Daí não fica tão rápido assim. 30, caralho. Deu. Vamos aqui então. Essa última aqui. Ixi, mano. O alvo vai fugir, seu nave funcionado, pô. Como é que eu vou matar o alvo então? Eu tô falando assim, amiga. Oi, amiga. Caralho, não. Era pra matar a porra ali, não morra por quê? Ah, eu tenho que controlar a mira? Entendi. Tem que usar a mira pra matar ele. Controle a bala. Tem que controlar a bala, velho. Tá, a porra do alvo tá aqui, né? Vamos ver qual desses alvos que é o verdadeiro. Sempre vai mudando até essas porra aqui. Essa parte é um chato. É um saco isso aqui. Viu? Mudou o alvo, ó. O alvo sempre muda. Por isso é sempre escanear aqui. Sobrou tu, filho da puta. Já agora a bala aqui, ó. Controlar a bala aí. Morreu na bunda? morte ruim de morrer, né? Tirei na bunda do bicho, velho. Tá aí agora. Passei. Caramba, que morte estranha, né? O cara morreu na bunda. É shot, que é? É shot agora. É isso aí, completei depois de 1000 anos. Consegui passar. É isso aí, galera. Se gostou do vídeo, dê aquele like. Se inscreva no canal. Entre na Akuma Animes. Site de animes. Na descrição tem o Discord. Tem o Instagram. Tem o Twitter. Tem o meu Facebook. E é isso aí. Obrigadão pra quem assistiu. Me recomenda jogos para eu fazer de Android. Ia falar para vocês o seguinte. Próximo capítulo é o capítulo 5, né? Finalmente. E muito obrigado para quem se inscreveu no canal. Já estamos com 26 mil. 900 inscritos. Quando o canal chegar a 30 mil inscritos, vai ter um sorteio. É isso aí. Brigadão e fui, amiga.